interior do Pará, a Franciele inventou de olhar de um outro jeito que estava sempre ali à sua volta. Inventou de transformar caroço de açaí em tijolo. E ganhou 10 prêmios na maior feira de ciências do país, que é patrocinada pela Petrobras. A Petrobras apoia a pesquisa científica porque o conhecimento é a energia que move a vida das pessoas. Vamos inventar? Uma jornada pelo conhecimento. E aí, tudo bem com vocês? Muito boa tarde, muito boa tarde. Obrigado pela presença de todos. Antônio Tabet, feliz de estar aqui no sábado? Sim, tá ótimo, homem de poucas palavras. A gente vai falar hoje um pouco do processo criativo do Porta dos Fundos, mas tentar ir um pouco além daquilo que a gente sempre fala em entrevista, para a gente tentar fazer um mergulho nessa uma hora dos pormenores e dos pormaiores que a gente passa lá no Porta. Vamos sentar aqui, Boca. Ai, ai. Antônio Tabet, de onde é que vem a tua inspiração? Fábio Porchat. Bom, antes vamos explicar para o pessoal como é que... Porque essa é uma pergunta que sempre fazem para a gente, né? A gente está... São duas coisas que sempre fazem para a gente. Primeiro é dar ideia. Né? Dão muita ideia, é verdade. Dão muita ideia. Então a gente está andando assim, no caminho do carro até aqui. Sempre chega alguém e fala assim... Podia fazer um vídeo sobre... Bolsonaro, hein? Aí você fala assim... Valeu. Aí você faz, já aconteceu comigo de um cara chegar pra mim e falar assim, fazer um vídeo aí sobre Copa do Mundo, hein, pô? Falei, pô, valeu, obrigado, sei lá o quê. A gente fez vários vídeos de Copa do Mundo. Aí o cara cruzou comigo de novo na rua e falou assim, porra, tu nem deu crédito, hein? É, porque a ideia da pessoa não é exatamente desenvolvida, né? Assim, fala lá sobre sorvete. Porra, é isso. Sorvete. Sorvete. Vira um tema meio abrangente. Pois é. Então as pessoas fazem muito isso, que é dar a ideia pra gente. E também as pessoas perguntam muito como é o nosso processo, porque as pessoas acham que a gente se sente, que a gente é amigo. A gente não é, a gente se detesta. Com toda certeza. Eu tô aqui com o Fábio de favor, mas estão pagando a gente. Mas enfim, a gente não tem uma... O nosso processo criativo não é coletivo num primeiro momento, ele é muito individual. Nós temos reuniões semanais. Sempre foi assim desde o início? Desde o início. Desde que a gente começou em 2012, a gente faz até hoje o mesmo processo. Pois é, e quando a gente se encontrou para fazer o Porta lá atrás, já tínhamos alguns roteiros escritos, coisas de gaveta, né? Eu escrevi algumas coisas, o Fábio já tinha escrito várias coisas, o Gregório outras, o Ian outras. E quando a gente foi ler na primeira reunião de roteiro, eram roteiros completamente diferentes. Até pra gente mesmo. Eles eram diferentes, mas eles se comunicavam de alguma forma, né? Eles tinham alguma maluquice que era igual, eles falavam do que estava acontecendo à nossa volta, eles faziam sentido entre eles se conversavam apesar de serem bastante diferentes. Era um tipo de humor muito mais viperino, era um humor... O quê? Viperino. O que é isso? Humor o quê? Viperino. Viperino? Vem de venenoso. Viper, de víbora, sabe? Nunca ouvi venenoso. Falar isso. Olha aí. Puta merda, você vê? Estão me sentindo aqui. Pois é. Agora vocês sabem de onde vêm as palavras mais rebuscadas dos roteiros do Porta e de onde não vem. Mas, era um... Lembrando que o vídeo rola é dele, tá? Tá certo. É verdade, é verdade. Depois, inclusive, eu te explico o que é rola, se você tiver essa dúvida também. Ah, eu conheço bem, querido. Eu sei. Eu sei que você conhece, essa danada. Mas, enfim, eram roteiros que falavam de humor muito mais maldito, era um humor que a gente não costumava ver na TV, e todos nós tínhamos vindo da TV, a gente queria fazer um tipo de humor que não se via. E até hoje não se vê na TV, né? Apesar da TV ter feito um processo aí, um esforço de adaptação, de ter... tentado fazer o que a gente faz, a gente ainda consegue ir num lugar que a TV não chega por razões óbvias e, enfim, não é esse o caso. Mas a gente já tinha esses roteiros escritos e quando a gente conversou, a gente se encontrou, rolou logo de cara, isso não é confete, rolou uma admiração mútua, porque o Gregório escreve roteiros que eu teria uma dificuldade incrível para escrever e o Fábio também, tenho certeza. O Fábio idem e eu idem. A gente consegue ir em lugares que os outros não vão. Tanto é que a gente reconhece isso até hoje nas reuniões de roteiro.
O processo virou esse, né? Toda sexta-feira a gente se encontra e cada um de nós tem que levar 3 roteiros que a gente escreve toda semana. A gente sempre fez uma leitura desses roteiros branca, sem saber exatamente o que encontrar. Os roteiros chegam, a gente junta todos eles num computador e eu e Gregório, geralmente, às vezes eu e equipe, lemos o roteiro ali na hora. Eu tento fazer uma seleção meio randômica, aleatória, para a gente ler e nunca digo de quem é o roteiro, para a gente também não ter essa, o roteiro é dele, vamos ler, para a gente já ter essa visão. E dentro dessa reunião de texto, a gente aprova ou não os roteiros. De um modo geral, 2/3 deles a gente joga fora. É uma coisa que acontece bastante, é olhar e falar. E isso é um ponto muito positivo do grupo ali, que a gente nunca tem dedos para falar. A gente está ali no momento em que tem que ser dito se gosta ou não gosta. E acho que a gente tem tanta essa liberdade, porque a gente tem certeza que a pessoa é capaz de fazer alguma coisa. Acho que se eu achasse o Kibe um merda, eu ia ficar, quando ele escrevesse um texto, eu ia ficar, ai meu, como é que eu vou dizer para o Kibe? Mas como eu sei que ele escreve textos que funcionam e outros não, como todos nós, se ele escreve um texto que eu acho horrível, eu falo, Kibe, esse não tem a menor graça. E, inclusive, durante a leitura, às vezes o próprio roteirista fala, esse não funcionou, não ficou bom. Mas é muito imediato isso, é, né? É imediato, você vê, não pegou, não funcionou. É. E, ao mesmo tempo, é isso, a gente aprova uns roteiros de uma vez. Mas uma coisa muito curiosa, e que as pessoas também perguntam muito, é de onde vem a inspiração. E inspiração e criatividade é uma coisa muito, muito chata e sem graça de ser desvendada, porque de onde vem a inspiração? Não tem uma lógica, não é que nem em filme americano, que você vai vendo assim, o cara olha a madeira, pensa, meu Deus, essa madeira está aqui, então significa que eu podia falar alguma coisa de madeira, é verdade, madeira, o barco é feito de madeira, então eu vou escrever um roteiro sobre barco, e não tem isso, eu estou falando com vocês aqui e penso, podia fazer um sketch sobre pau pequeno, e do nada, não tem nada a ver, não olhei para ninguém com pau pequeno, talvez alguns, mas simplesmente vem. Tanto é, se você for ver, tem poucos filmes que falam sobre criatividade, sobre inspiração. Porque a inspiração é uma coisa tão particular, de vez em quando, lógico, que acontece uma cena na sua frente e isso se transforma no esquete. O roteiro que eu escrevi faz tempo, até do táxi, eu fui pegar um táxi na rua, aqui no Rio, lógico, e aí o taxista, tá indo aonde, amigo? Tá indo pra Ipanema. Ele falou, Ipanema onde? Eu falei, amigo, posso entrar no táxi? Ele falou, aonde, Ipanema? Eu falei, sei, na Visconde de Pirajá. Aí eu entrei e falou, vai fazer o que lá? Eu falei, o que está acontecendo? Esse homem está me interrogando. E aí na hora eu falei, imagina que ia ser curioso o taxista que escolhe até inclusive para quem que você... Né? E aí eu escrevi na hora no banco de trás do carro, do táxi, um roteiro que era exatamente isso. E aí acabou sendo eu como taxista, o Luiz Lobianco, entrando. E ele falou, está indo aonde? Vai na casa de quem? Qual tia? Qual o nome dela? Não, então não levo não. Peraí, mas como não vai levar o nome da tia? Ela faz o que da vida? E eu comecei aí. Então aquilo aconteceu de verdade comigo e eu escrevi. Lógico, eu potencializei a maluquice, mas é muito doido o que acontece. Então algumas vezes tem história curiosa como essa que aconteceu. Mas isso é uma raridade. Eu, por exemplo, para falar um pouco do meu processo, a equipe em seguida pode falar dele, a gente tem que escrever, então não dá para ficar esperando. É claro que ao longo do dia eu vou tendo uma ideia acontecendo uma coisa, eu sempre anoto, porque geralmente as ideias que você não anota e você esquece eram as ideias que iam mudar os rumos da história do país. Né? Que você fala, porra, essa era a piada que ia me consagrar, que eu ia então, e você, caralho, esquece. Provavelmente não, era uma piada merda, mas aí fica esse ódio de você. Então eu sempre anoto e tal, porque me facilita muito. Porque eu estou sempre com o meu computador em qualquer lugar e eu tento otimizar meu tempo, então eu escrevo em qualquer lugar mesmo, atrás do táxi, no avião. O avião muito, assim, um Rio-São Paulo é sempre o lugar onde eu escrevo 2 esquetes. Eu estou sempre viajando muito, porque eu fazia programa lá em São Paulo, estava aqui, e eu estava... Então eu sempre escrevo 2 esquetes. Quando eu vou no avião e encontro alguém, porra, fulano, vou sentar do teu lado, fudia toda a minha vida profissional. Porque eu deixava de escrever aqueles 2 esquetes importantes. E quando eu estou em esquete, quando eu já tenho as ideias no meu celular, é muito mais fácil que eu já, opa, um homem quer cancelar a sua linha e não consegue. Maravilha, já vou ali direto. Mas quando não tem a ideia, aí é que a coisa fica um pouco mais difícil, que você tem que ficar a ideia. O que me moveu muito e me move, até para stand-up, por exemplo, quando eu vou escrever também, é assim, o que me irrita? E o que me irrita
é aquilo que eu escrevo. Quando eu estou sem ideia, o que me irrita geralmente. Então, é o trânsito. Sim, mas o que no trânsito? Aí você começa a investigar. O que, que me irrita? Me irrita a pessoa lerda? Me irrita a pessoa lerda. Onde é que podia ter uma pessoa lerda que me irritasse? Aí você vai, a pessoa que vai sentar no avião e tem a fileira 25 e você está na 4 e a pessoa está olhando devagar? Ódio, vontade, como é que eu mato essa senhora? Então, o que me irrita sempre me ajuda a criar alguma coisa, a sair de mim um certo ódio para o texto, que acaba sendo engraçado, porque no fundo comédia é aquilo que dá errado, não o que dá certo, né? O Steve Martin, no livro dele, ele falou que ele parou de fazer stand-up quando ele parou de ouvir não, porque ele foi ficando tão famoso, tão fodão, que qualquer coisa que ele pedisse, ele conseguia. Se ele falava assim, eu queria agora uma banana split de bacon. O cara, lógico, ia lá e trazia para ele. Ele falou, então não tinha mais nenhum não, tudo era assim. Então eu comecei a perder as minhas histórias de erro, de dificuldade. Então a comédia é não conseguir. Que é o seu jeito? Né, eu tenho essa coisa de observar também, né? Eu gosto de ficar olhando o comportamento das coisas. Eu não tenho muito essa coisa da premissa do que me irrita. Eu tenho realmente observação. Eu lembro que dois dos roteiros que eu escrevi, que são dos mais famosos do Porta, um é sobre a mesa, que foi uma cena de restaurante mesmo. Eu estava num restaurante, estava naquele... Era Pomodorino, eu acho, ali na Lagoa. Aí eu estava comendo e aí eu reparei num casal. Estava umas duas mesas para o lado. E era um casal daqueles que estava casado há milênios e eu fiquei reparando como o casal casado há muito tempo não conversa. Não se fala, as pessoas estão ali comendo, não tem uma palavra, uma conversa. E aí, em algum momento do almoço deles, eu fiquei muito obcecado naquele casal, e a mulher chegou para o cara e falou assim, falou alguma coisa qualquer, que eu não lembro o que, que era, assim, Augusto, e o fulano, hein? Ele vai, será que ele vai no casamento de mamãe? Sei lá, no aniversário de mamãe? Aí o cara respondeu assim, sem olhar para ela, conversa merda, hein? E dali eles ficaram quietos, não falaram mais. Eu falei assim, aí eu pensei, o que essa mulher quer? Ela só quer foder. É tudo que ela quer da vida dela, né? Ela quer um cara que dê atenção pra ela, que pô, sei lá o quê. E aí foi sobre a mesa. O gurilão é uma mistura de duas histórias, por exemplo. Eu tava conversando com um amigo meu no telefone, e ele estava tenso, porque ele está com uma filha de 16 anos, a filha está ficando gostosa, maior que ele, e tem uns amigos dele de 40 que estão começando a olhar para a filha do jeito estranho, está começando a ficar puto com aquilo. Aí fica com essa história na cabeça, pô, isso dá um roteiro, pensando, né? E aí, quando eu subi no escritório do Kibiloco na época, o Dino, que era um dos caras que escrevia, ele tinha mania de ficar com a TV na porra do Discovery Channel. E estava passando no Discovery Channel a porra do macaco que tem a bola azul, do macaco que quanto mais testosterona tem, mais azul fica o saco do bicho, e aí é o bicho que manda, é o bicho... Aí eu falei assim, porra, isso é um jeito maneiro de... Aí ele falou que o macaco intimida os novos machos que chegam, né? Porque ele tem a porra do saco azul. Aí eu juntei uma história com a outra, falei, vou fazer isso. Mas eu não consigo, como você, escrever num avião. Zero chance disso acontecer. Eu tenho que estar sentado no meu computador, em casa, num ambiente de silêncio, e aí eu sento e escrevo ali. Mas eu também tenho essa coisa de anotar no celular, e eu tenho aqui... um bloco de notas, assim, que é com muita coisa que eu vou escrevendo. E aí acontece uma coisa curiosa, que eu não sei se acontece com você, que eu já, por exemplo, já sonhei com roteiros. Eu sonhei com o roteiro inteiro na minha cabeça, assim, acordei rindo. Eu acordei rindo do roteiro, falei, cara, que coisa sensacional, eu vou escrevo. Aí volto dormindo, no dia seguinte acordo, eu leio, é uma merda. Lógico. Eu falo, caralho, como é que geralmente eu ri dessa merda? Isso é horroroso, é péssimo, assim, isso foi horrível. E já aconteceu também bêbado. Bêbado, olha que coisa maravilhosa. E aí você escreve, o corretor do iPhone muda, você não percebe, a gente fica tentando decifrar. Aí eu fico assim, caralho, o que aconteceu? Isso aqui, não... Aí uma vez eu fiquei horas tentando entender uma frase que eu tinha anotado, e estava escrito cada, e era caras. Eu demorei horas para entender que esse caras era caras, mas assim, tem frases aqui, deixa eu ler algumas aqui, por exemplo. De bêbado você tem frase aí? Não tenho bêbado, de bêbado não tem, mas tem umas que não vão fazer o menor sentido aqui, quer ver? Tem uma aqui que é boa, do Shazam, o filme Shazam, né? Vocês já assistiram o Shazam? A gente estava cheio de mais coisa. Ou menos, né? Então, o Shazam é a história do moleque. Pensa bem, é um moleque de 10 anos nos quadrinhos, no filme acho que tem 13, mas enfim. Tem 10 anos, ele está andando por um lugar, ele encontra um ancião velho num beco, num metrô, e chega para ele e fala assim, eu vou te dar superpoderes, garoto.
Repete meu nome. Isso é quase abuso, né? Sexual. Se meu filho tá andando na rua, chega um cara pra ele num beco, fala assim, olha aí, fala meu nome que eu vou te dar superpoderes. Pega no Shazam aqui. Pega, aqui no, pega no meu cetro e fala meu nome. Ei. Porra, meu irmão, isso é polícia, porrada na cara. Não tem nem conversa. Então eu falei assim, vou fazer essa porra, esse roteiro do Shazam. Tá aqui. E tem outras ideias também. Eu já tive, é isso, acho que de um modo geral, quem escreve, ou o comediante, ou a pessoa que lida com o criativo, tem essa coisa real de ter que estar atento 24 horas com tudo que está acontecendo ao redor. Porque tudo pode realmente virar um esquete. A gente até falou isso ano passado, a campanha do Porta, tem porta para tudo, porque o Porta dos Fundos já falou sobre todos os temas. A gente tem 1000 esquetes escritos e continua fazendo, porque tudo pode ser uma ideia mesmo, de verdade. Eu estava, por exemplo, no meio de uma DR com a minha mulher, ela começou a brigar comigo e na hora me deu uma ideia. Aí eu falei, puta merda, que eu não posso perder essa ideia que é muito boa, mas se eu for anotar no celular, ela vai ficar puta. E aí eu passei uns 2 minutos com ela falando muito e eu nervoso. Aí eu falei, peraí, 1 minuto. Peguei o celular, anotei ela que foi. Eu falei, tive uma ideia. Ela, filha da puta! E a ideia era boa mesmo, porque a minha mulher tem uma coisa clássica, que é quando, sei lá, quando você tá à noite, meio brigado, assim, que você se olha, vamos dormir, não vamos dormir assim. Eu sempre falo, tá tudo bem? Vamos, não, tá tudo bem, tem nada não. Tem certeza? Quer falar alguma coisa? Não, não quero falar nada. Então vamos dormir? Vamos dormir. Eu desligo a luz, me ajeito, ela... Mas você bem que pediu, puta que pariu. Liga a luz, volta, fala. Não, não, não quer falar. Não. Agora liguei, caralho, da luz. E ela fez exatamente isso. Eu deitei a noite, ela ligou, vamos falar. Eu, puta merda, mas eu tinha te pedido pra... E não é imediato, ela deixa você dar aquela... Se acomodar na posição. Abraçar o travesseirinho e pensar... Nossa, como somos adultos, recuperamos bem essa briga. O que você quer falar? Ah, não, você sai do anel. Então, todas essas situações geram e funcionam pra gente. A gente está falando, claro, de esquetes, que são ali 2 minutos, 2, 3 minutos, que acaba gerando quase que uma só ideia que a gente vai amalucando e colocando lá. Temos 1000, como eu falei. Mas não só isso, assim, se for pensar, porque o Porta passou, virou um produtor de conteúdo de um modo geral, né, não só para a internet, mas, por exemplo, a série nova Homens, que eu criei, está toda segunda no Comedy Central, às 10 da noite, e está na Amazon Prime Video também, quem não assistiu, assiste lá, que está bem divertido. Mas é uma série que eu queria, há alguns bons 3 anos, eu comecei a falar, pô, esse mundo do homem, a gente não tá falando tanto na real. Eu comecei a assistir Girls, aquela série que eu acho muito boa. Falei, pô, Girls é tão divertida, é tão de verdade, é tão... Aquela mulher parece pelada e vai andando e não tá nem aí pra nada, e a trepada deles é meio esquisita, e é divertido e tal. Falei, por que não pegar o mundo dos homens? E comecei a escrever umas cenas meio soltas, assim, que coisas que acontecem na vida dos homens, assim, quando vai transar. Então, tem a cena do cara começa transando, com 1 minuto ele fala, fudeu, vou gozar. Então, ele começa a pensar na avó, então a avó aparece no quarto, ele, tudo bem, vó? Como é que você tá? Pelo amor de Deus, fala comigo. Ela, você só liga pra avó quando você vê um cozinho na tua frente, meu neto. Não, calma, vamos conversar. Aí a avó dela, aí vem a tia avó e começam a se beijar. Puta merda, não faz isso. E tudo vai levando pro sexo, ele tem que pensar em coisa, vamos pensar em fazer compra, vamos pensar em arroz, feijão, em pepino, pepino melhor não, pensa em laranja, laranja lima, Fernanda Lima, não, Fernanda Lima não, porra, Serginho Grosman, Serginho Grosman, pensa em Serginho Grosman. E é uma coisa, coisas que acontecem que os homens assim falam, porra, é verdade, porque até acontece isso, mulheres, saibam disso. Às vezes você tá lá felizão, tranquilo, mas no que entrou, você fala, puta merda, já? Enfim. Então, pensando nisso, eu queria muito falar sobre esse mundo de verdade, sobre esse mundo dos homens. E aí a ideia foi meio maturando aqui, eu querendo falar como é que é, e comecei a querer falar de alguns setores, assim. Queria que tivesse um personagem cadeirante que transasse, porque para falar desse mundo, começar a tentar atingir, falar sobre um cara que está impotente, mas não está impotente e lidar daquela forma, ih, não levantou o peru, é! O cara estivesse sofrendo por isso, o cara está 1 ano broxa e não consegue, e aí começar a investigar isso. E a ideia foi maturando na minha cabeça, foi ficando. Eu ia contando, funciona muito para mim quando eu tenho uma ideia, contar essa ideia para as pessoas. Porque ela, você vai melhorando ela conforme você conta para uma pessoa. Você vai vendo o interesse da pessoa. Contei de uma forma, a pessoa gostou mais disso daquilo. Conto para outra, já acrescenta uma coisa. Às vezes vem uma ideia e você fala, e também podia ser assim, a pessoa, é isso mesmo. Aí você já vai indo. E então a ideia ficou maturando. E aí, de repente, no começo do ano passado, veio o movimento Me Too, e eu falei,
peraí, isso se encaixa com aquela ideia que eu tive. Eu quero falar de homens, mas como é que eu falo dos homens inseridos nessa sociedade de hoje? Como é que eu falo do machismo para os homens? A gente fala tanto de lugar de fala, o meu lugar de fala era esse. Eu podia falar do machismo para homens héteros. Então, opa, será que dá para ir por aí? E foi quando eu sentei com os redatores e falei, vamos pegar essa série que era só para falar do mundo dos homens, que era muito divertido, mas vamos encaixar com o mundo dos homens que não se adequam ao mundo de hoje, né? Os tempos mudaram, eles ainda não. É o subtítulo. Então, a ideia ficou maturando, a ideia funcionou. E, claro, vendo coisa, viu Girls, e aquilo foi me impactando, e aí eu fui ajustando para, então, achar esse momento em que eu falei, ah, agora a ideia vai sair. Agora faz sentido querer falar de homens em 2019, que é até bem curioso quando as pessoas falam, puta, mas homens? Parece que vai muito contra uma corrente do que está acontecendo, mas aí quando as pessoas assistem, elas entendem que eu estou falando exatamente da corrente. É justamente para fragilizar a figura do cara que está, né? É, porque o Brocha, por exemplo, ele tá, que sou eu no caso, ele está... No, ele vai ao médico, o médico fala, olha, você está tudo bem, fisicamente você está bem, o problema é na sua cabeça. E aí eu comecei a conversar e questionar amigos, de um modo geral, porque é isso, da mesma forma que quando mulher se junta, ela fala as coisas dela, lá os homens quando se juntam falam um monte de coisa que só entre homens. Se vem uma mulher já quebra toda a dinâmica da conversa. Os caras juntos só falam as coisas mais imbecil do mundo, mais tudo do mundo, enfim. E aí eu comecei a conversar com os caras e falar sobre derrota, porque o homem só conta vantagem, não conta derrota. E aí eu comecei assim, mas você já broxou aí um momento de, quê? Não, nunca, não sei o que é isso, não imagina como. E aí comecei a falar, e Viagra, já tomou Viagra? Não, peraí, quê? Como assim? E aí eu fui começando a ter essas conversas, os caras foram abrindo, eu fui percebendo que os homens estão apavorados com o que está acontecendo, assim, de não saber lidar com a mulher no trabalho, com a família. E aí eu tentei jogar na série todos esses lados do machismo na família, no trabalho, para cada um dos personagens. Então, o meu personagem acha tudo bem o pai tá transando com uma novinha, mas daí a mãe tá transando com um outro cara, ele acha, o que é isso? Minha mãe tá transando com um cara? E aí a menina fala para mim, sim, sua mãe deve estar com a boca doendo de tanto pau que ela já chupou, meu amor. Ela fode também, é assim... Então, é um pouco nessa linha que veio a ideia. A ideia estava em algum lugar já aqui dentro, querendo falar sobre isso, e eu aproveitei o momento para falar, opa, vamos linkar essa minha ideia com o que está acontecendo hoje e tentar transformar isso numa série. Isso fica claro quando a gente faz o pitching de série no Porta, né? É. Lá no Porta, a gente se reúne eventualmente para cada um contar as ideias que teve de séries. E aí é uma coisa, um processo completamente diferente de esquete, porque... Não rola uma leitura, né? Você conta uma ideia de uma série e aí, na hora que você está contando, você vê a possibilidade que isso tem de ser aumentado, esticado, ou se... Ou aconteceu na última vez, por exemplo, do Greg contar uma ideia de série dele, todo empolgado, a gente falou assim, pô, maneiro, isso é um esquete. É, exatamente. E realmente, era um esquete, né? E um esquete maravilhosa. E já aconteceu o contrário também, da gente ler esquete na reunião de roteiro do Porta, e alguém fala assim, cara... Isso poderia ser uma série. Se acontecesse isso, e é verdade também, acontece. É entender o que você tem na mão ali, tentar ver para onde pode ir. Uma coisa que eu tentei fazer, pensando agora, voltando para a série, para o Homens, era, quando eu comecei a escrever, uma série meio certinha um pouco. E aí eu, no meio da fazeção da coisa, eu falei... Mas por que eu estou tão certinho? Por que, que eu não posso tentar dar uma pirada em cima disso? E aí comecei a me forçar, durante a escrita, a pensar umas situações meio malucas e a tentar colocar já no roteiro umas maluquices, umas possibilidades. Não só porque a série tem... Então, por exemplo, o Rafael Portugal na série é o meu pau. Então ele está de pau, vestido de pau, e ele conversa comigo. Então eu estou aí lá broxando, olho para ele e falo, o que está acontecendo? Ele fala, não sei, agora eu só sirvo para mijar. Não, calma, não é assim, tapa na cara, volta, a gente já foi feliz junto e tal, tudo bem, está aí o pau maluco. Mas, ao mesmo tempo, tem situações em que eu estou conversando, porque eu vou para análise, estou conversando com a minha psicóloga, e no mesmo lugar que está a psicóloga, está acontecendo uma outra cena ao lado com uma amiga minha. Porque eu estou conversando com uma amiga e com uma psicóloga. Com a garota de programa e com a psicóloga. E elas estão no mesmo ambiente falando, elas não se comunicam, porque elas seriam duas cenas separadas, que eu boto dentro de uma cena só. E no meio da maluquice, aí elas se comunicam, mesmo não estando na mesma cena. Eu falei, por que não trazer para o texto uma maluquice dessa? Por que não já tentar propor, para tentar sair um pouco da caixinha? Porque, no fundo, fica... A gente
tem uma tendência a querer fazer aquilo que a gente já viu, aquilo que, no fundo, funciona mais. É, por que não já, desde o texto, propor uma virada maluca, alguma situação que atrapalhe a mecânica normal e comum? Então, eu tentei trazer para dentro da série essas situações mais malucadas. Claro, era uma comédia, então eu boto quando eu vou transar o pau numa coletiva de imprensa, falando hoje eu estou muito animado, estou feliz, acho que o jogo vai ser bacana, acho que vai dar tudo certo. Então, tentar fazer umas maluquices assim, mas mesmo dentro de cena, o jeito de fazer aquilo. Eu estou na cama broxando e aí eu já olho para o lado e falo, eu queria conversar com vocês, aí a minha cama está na varanda e eu estou conversando com os amigos já na minha casa, enquanto eu estou na minha cama broxando numa noite anterior. Então, eu tentei trazer para dentro de cena alguma tentativa de me desafiar dentro daquele do comum também. Porque eu acho que, no fundo, o Porta dos Fundos tem isso. A gente, lá atrás, começou muito inconscientemente, em 2012, com uma vontade de fazer alguma coisa que a gente não estava vendo na TV. Um tipo de humor que a gente achava muita graça, mas que não estava sendo feito na TV. Mas não foi uma coisa assim, queremos fazer um humor diferente. Não, é que a gente queria fazer um humor que a gente dava risada, a gente achava graça e a gente começou a fazer. Depois que isso já se estabeleceu, como é que eu consigo dar um outro passo? O que eu consigo fazer agora para não manter a mesma coisa que a gente vai fazendo? Como é que eu dou o passo além, né? E isso talvez a gente consiga jogar para a série, para outras situações e poder arriscar. Eu acho que existe uma preocupação muito grande sempre em televisão com a audiência, né? Quanto deu audiência, até a TV fechada, que nem tinha que se preocupar com audiência, está se preocupando com o 0,2 que ela dá, não, mas deu 0,25, foda-se, não é nada, ninguém, duas pessoas mais que ligaram a TV. Então, a TV fechada podia estar se propondo a fazer umas coisas mais ousadas, mais diferentes, a arriscar, a fazer coisa que desse errado mesmo, vamos fazer do que fazer certinho. Aí a sensação que me deu é assim, fizemos um programa, o cenário gira, deu certo, todos os cenários agora giram. Assim, pô, vamos tentar, traz um de cima, pelo menos, sei lá. Sabe assim, parece que entra num modus operandi de repetição, de fazer sempre a mesma coisa, porque é a hora de tentar fazer alguma coisa diferente. E no Porta a gente tem essa possibilidade, né? A gente tem uma liberdade. Porque as séries são bem diferentes, né? A gente teve até agora o Viral... Que é uma série, não sei se vocês viram, que é uma série sobre... Um cara que tem AIDS. Exatamente. E ele precisa avisar para todas as ex-recentes ou não dele que ele tem AIDS. E assim, como é que você brinca com isso, né? É. E ficou muito boa a série. Depois ela foi o Refém, que é do... É a série do cara que fala pra mulher, tô indo pro... Tá tudo já lá, tá lá no YouTube. O cara fala pra mulher, meu amor, tô indo de ônibus agora, no ônibus das 10 da manhã pra São Paulo, vou trabalhar. E ele vai pro motel com a amante. Só que o ônibus das 10 da manhã é sequestrado. E aí a mulher liga pra ele, onde é que você tá? Ele, tô no ônibus. Ela tá vendo na TV, meu Deus do céu, ele tá no ônibus. Ele fala, fudeu, e agora eu preciso entrar no ônibus de verdade. E então, aí depois teve... Essa ideia, aliás, curiosamente, falando de inspiração, foi quando caiu aquele voo da Malaysian Airlines, tinha um cara que falou para a mulher que estava no voo, e a mulher ficou apavorada, e ele teve que aparecer em casa, tipo, então, a gente precisa conversar. Eu falei, opa, essa série sobrevivi. Ele sobrevivi, eu sou o único. Ele falou, sou... Vim a nado das Filipinas. Eu sou o Homem de Ferro. Ele falou, sou o Homem de Ferro, eu estava com a minha armadura e... E assim, são bem diferentes. Depois teve o Grande Gonzales, né? Na do TV. Mágico, que morre na frente das crianças num truque. E o Borges. O Borges. Borges, que era uma empresa que faliu e viraram todos youtubers. Exatamente. Homens agora. E aí, é isso que a gente. É isso que eu acho e bota essa pilha na gente lá. De tentar fazer essas séries que talvez não pudessem ser feitas. É isso. Uma série sobre um cara que é HIV positivo, talvez seja uma série delicada. Tanto é quando a gente for... E isso é uma coisa que eu fico muito feliz do Porta, assim, porque todas essas séries, esses temas que a gente faz delicados, digamos assim, poderiam dar muita merda, não dão. Muito pelo contrário. O Refém, por exemplo, eu tive essa ideia no Quênia. Eu estava no Quênia e passei por um grande anúncio, assim, no outdoor...
É muito louco. Na África, então, assim, tem AIDS? Venha falar com a gente. É uma coisa meio pra galera, sabe? Venha você também. A americana também estava lá semana passada, tem anúncio recorrente. Aqui que é um tabu, né? É, e aí eu pensei, pô, seria interessante. E aí comecei a pesquisar como hoje em dia as pessoas contraíram o vírus e vivem normalmente, diferente de 1990, que as pessoas morreram em 80, as pessoas apavoradas, o que é isso? O câncer gay, uma loucura assim. Agora não. Eu falei, então vamos falar sobre isso. Mas vamos tirar sarro da ignorância. Mesmo o cara que é HIV positivo, ele acabou de descobrir, então ele não sabe nada, ele também dá opiniões e merda sobre aquilo. E ele tem um amigo imbecil, sou eu e o Gregório ali fazendo. E aí eu escrevi os 4 episódios, consultei uma infectologista, fui falar com ela, mandei os roteiros, ela falou coisas, eu mexi, consultei um portador também que tem uma organização e ele leu também. Então tive também essa preocupação. Eu faço nessa série, eu faço um dos menores papéis que eu já fiz na minha vida no Porta, e até hoje as pessoas lembram disso, porque eu faço um taxista, né, que pega o Gregório, está passando mal, e ele fala que tem AIDS. Eu falo assim, essa porra é pombo. AIDS é pombo, tem muito pombo aí nessa porra dessa cidade. Isso não, essa doença não existia quando não tinha tanto pombo assim, não. Anos 80 tinha pouco pombo no Rio, aí começou essa porra de deixar pombo viver aí. Aí agora, aí, ó, cheio de viado e pombo nessa cidade. E aí, mandei para eles, vi, e aí quando lançamos, ao contrário, não só não houve nenhuma, claro que crítica sempre tem e tal, e a gente já pode até entrar nesse próximo assunto, mas não houve nenhuma manifestação contrária e negativa. E aí a infectologista, um mês depois, me ligou, falou, Fábio, nesse um mês, triplicou o número de adolescentes fazendo teste de HIV. Ela falou, e a gente fez uma pesquisa aqui, a única coisa diferente de um mês para cá foi a série do Porta. Não teve nada mais, não teve campanha do governo, não aconteceu nenhum surto, não teve nada no jornal. Então ela falou, então eu acho que provavelmente as pessoas assistiram e foram fazer o teste e tal. Então isso é muito legal. Quando a gente foi lançar Homens, por exemplo, uma série que fala sobre machismo, e os caras falam as maiores atrocidades. Claro que a nossa preocupação era nunca transformá-los em heróis, e sempre eles são os derrotados. Mas eles vão falar, as pessoas têm que entender que para eu falar de machismo, eu preciso daqueles caras falando coisas machistas e sendo escrotos. Mas uma tensão absoluta, pessoas no Porta falando, ai meu Deus, vai dar uma merda isso, as pessoas na vaia falando, será que a gente faz isso ou não? Mas eu fiquei, a grata surpresa foi que todo mundo já, desde primeiro, assim, as pessoas já partem do princípio que o Porta dos Fundos não vem para agredir, não vem para rir da cara de quem está fudido. Ele vem para, ao contrário, fazer a crítica em cima, e sempre foi assim. Então, eu fico muito orgulhoso disso, assim, da nossa marca poder ter esse salvo-conduto. O público, quando tem certas pessoas que, quando vão falar uma coisa, falam, o que este merda vai falar? E o Porta, quando vai falar de um assunto como AIDS, como machismo, racismo, as pessoas não partem do pressuposto que a gente vai falar alguma merda. Mas, assim, que crítica eles vão falar em cima disso? Então, isso foi muito legal, porque a recepção do público foi muito boa por conta disso. Eles já partiram do princípio que a gente ia lidar de uma outra forma. E aí a gente pode entrar no momento críticas. Como você lida com críticas, Antônio Tabet? Eu cago solenemente para todas. Caga elas. Mesmo? Tô nem aí. Não lê, procura? Não. Você não vai no Google e bota Antônio Tabet? Não, eu não vou não ler nem comentário de YouTube. Quero que se fodam todos. Que porra, tô trabalhando lá, tô fazendo meu negócio, aí vem um babaca que não sabe, não escreveu uma frase na vida, fala assim, esse roteiro podia ser melhor a cara da tua mãe, filha da puta, eu fico puto, porque o cara não sabe realmente, sabe por quê? Assim, brincadeiras à parte, assim, eu sou o macaco velho da turma, literalmente, então eu tô na internet lá, desde o Kibe Louco, verdade, 2002, né, 10 anos antes do Porta. Então, porra, já passei por muita merda, já vi muita gente. Eu já aprendi, que o comentário de internet é o chorume da humanidade. Assim, só ele só perde mesmo pro Twitter. O Twitter é um pouco mais embaixo. Que é a melhor frase que eu sempre repito, que é do Léo Jaime, que é assim, no Twitter a pessoa te segue que é pra te odiar de pertinho. Ela quer te odiar, ela só quer espizinhar a sua vida. Então, assim, eu já passei por essa merda. Eu lembro quando a gente começou o Porta, o Gregório e a Clarice entraram num processo de depressão. A Júlia, logo no início, porque eles liam comentários. E a Clarice, meu Deus, essa pessoa acha que eu tenho um nariz grande. Tem, filha, tem.
supera, vamos, anda. Acabou, foi. A Júlia, ai, um cara me chamou de puta. Você é? Não, então não é. Acabou, vamos, anda, vai, grava. Então para, eu tenho um pouco da minha falta de paciência, vocês me desculpem, mas eu estou muito tempo nessa merda. Aí, eu não tenho muita paciência, não leio o comentário, tô cagando. E assim, quando a pessoa vem e fala assim, ah, podia ser melhor, você faz melhor? Cadê o teu canal que eu não vi? Com 16 milhões de inscritos. Cadê, seu bosta? Você não tem? Então é pra puta que te pariu, porra. Eu não me preocupo com essa gente, não. E tá aí o Facebook, tá essa pose fla-flu aí de petralha de um lado, o Bolsominion do outro. É uma merda. Essa gente não sabe o que fala, não. Gente chata pra caralho. Eu leio tudo. Eu leio. Mas não comentário de YouTube, realmente não leio, não. Comentário de... Aliás, de vez em quando eu quero me deprimir um pouco, eu falo, vou ler comentário de matéria do UOL. Vou dar uma olhada ali. Pra dar uma soltada, sabe? Tu fala, ei, quanta gente merda, porra. Dá uma soltada. Você tá melhor que eu entro no Facebook da minha mãe. O Facebook da minha mãe é... Escorre, assim. Eu sei o que é isso também. Mas eu, assim, de um modo geral, crítica, eu leio, assim. Eu leio coisas que escrevem, tento... E até dialogo com o crítico. Outro dia alguém fez uma crítica de homens falando super bem e tal, e tinha um ponto negativo que a pessoa tinha visto, e eu concordava. Fazia sentido mesmo, num primeiro episódio, tinha alguma coisa ali que estava meio torta, e eu mandei pra pessoa, adorei sua crítica e concordei com o que você falou. Eu não tenho esse tempo, porque eu tenho dois filhos. Realmente eu tenho. Quando você tiver... Mas eu acho que me ajuda muito a entender o que as pessoas estão prestando atenção e estão vendo. É lógico que não dá pra ler tudo, porque realmente as pessoas dali estão com muito ódio, querem te odiar de perto e tal. Mas amigos, pessoas próximas, você tem que ficar ligado. Até porque, por exemplo, de um modo geral, as pessoas... Ninguém vai chegar pra mim no dia a dia e falar, Fábio, odiei, aquilo é um lixo. Não acontece. Eu lembro um dia, o dia que eu percebi que as pessoas tinham mudado comigo, foi um dia que eu tinha que... Eu pintei o cabelo pra fazer uma série, pintei o cabelo todo de preto pra fazer um filme. E aí depois, pra fazer um filme de novo, eu tive que pintar de louro. Só que quem já pintou de preto o cabelo e teve que ir pro louro, sabe que fudeu, não há o que ser feito, porque vai ficando... E o meu cabelo foi ficando laranja, nessa tentativa, meio um acaju laranja. E o cabeleireiro falou, olha, vai ter que ficar um dia assim, e no dia seguinte a gente faz, porque não dá pra fazer agora. Eu falei, maravilha, tá bom. E fiquei com o cabelo laranja, fui trabalhar, fui viver a vida, fui gravar coisas. E aí quando eu cheguei no Porta dos Fundos, os funcionários me olharam com uma cara de, caralho, que merda. Mas todos falaram, nossa, muito bacana, muito legal. Eu falei, legal não, tá horrível. O pessoal, não, diferente, achei interessante. Aí eu, caralho, ninguém mais tá falando a verdade, porque eu tinha noção, sabia que tava horrível. Quando eu cheguei na reunião de texto, aí sim, com o Kibe, com o Ian Gregório, eles olham e falaram, que lixo, que nojo. Falei, ai, graças a Deus, alguém que me fala que eu sou um lixo. Porque é preciso ter pessoas do lado que você goste, admire, que te falem a verdade. Claro, mas o que é bom também, às vezes, é quando alguém te fala a verdade, uma verdade ruim, isso é bom. Lógico. Não, mas não bom porque você cresce. Porque a pessoa é uma merda. Por exemplo, vem o, sei lá, um deputado pastor que rouba as pessoas e fala assim, seu vídeo é uma merda. Cheguei lá. Nós somos processados pelo Feliciano. Porra, genial. Estamos no caminho certo. Pelo Botafogo. Pelo Botafogo. Botafogo não ganha jogo de futebol. Perdeu o processo pra gente. Porra. Não é verdade? E tentou várias vezes, né? Foi tipo, pedir a música do Fantástico, se eu quisesse, que já. Mas de um modo geral, tem isso mesmo, assim, você ficar ligado com o que está acontecendo ao redor das pessoas te falando, para você também captar, pelo menos na pequena reação. Eu fico muito atento a isso, quando eu conto. Claro, é isso, tem pessoas... Garotinho. Conto, garotinho, professor, já garotinho. Maravilhoso. Ah, pessoas... mas dá um tesão, chega a dar um tesão. O garotinho quer tirar um vídeo do ar. Ah, não fala assim não, peraí. Mas a gente ouve. Por exemplo, tem críticas interessantes que fazem ao Porta. Algumas delas, por exemplo, vocês não têm negros entre os atores do Porta. Tem razão, a gente tem que ir atrás mesmo. É uma crítica. A gente foi agora, contratamos a Noêmia e estamos indo atrás de mais atores negros, porque faz sentido, é uma crítica real. Claro, a gente, na discussão, a gente não vai botar um negro só porque é negro. Não, vamos botar um bom ator negro, um bom comediante que tem com toda certeza que está por aí e a gente tem que se dar o trabalho de ir atrás para achar. Então tem razão. Ah, mas podia ter mais mulheres escrevendo pro Porta?
É, verdade. A gente agora, a gente sempre teve, o Ian era diretor, o Magal também, sempre foram homens dirigindo porta, então a gente foi atrás agora de diretora mulher para dirigir. Então, são críticas que fazem que tem razão. A gente fez um vídeo, por exemplo, a gente lançou no começo desse ano, com a Noêmia, o primeiro vídeo da Noêmia, que eu escrevi, que chamava Amarelo, que era um casal na rua, e chegava a Iemanjá e falava assim, você é a Cíntia? Isso, tu usou Amarelo no ano novo? Tá aqui uma mala com dinheiro, vim te dar dinheiro, que tu, né, que quem usou Amarelo ganha dinheiro. Ah, é mentira, é verdade. É, porra, você usou o quê? O cara azul. Ah, então toma paz pra você. Ele, porra, mas eu queria dinheiro. Não, dinheiro não. E aí chegava no final um cara e falava, peraí, você é o Leonardo? Tu usou vermelho? Vem aqui que eu vou chupar teu pau ali atrás. E era divertido. E aí começaram algumas críticas dizendo que era a erotização do corpo da mulher negra. E aí começaram a caminhar por muitos lugares dos quais eu não concordei. E outros que faziam um certo sentido, assim. Porque daí falaram, por que que o Porta... Porque, por exemplo, assim, por que que botaram ela para fazer Iemanjá? Porque, não sei, você sabe, mas todos os deuses de matriz africana são negros. No caso, Iemanjá também. Eu sei que você queria Iemanjá lourinha, de olho azul, bonita, que nem o Jesus você conhece. Mas não era. Jesus era outro também. Barbudão, ele era árabe. Ele não era, né, essa coisa loura americana que tu acha que era. Então, assim, começa a entrar por uns caminhos... É o problema da patrulha, né? Porque, assim, o politicamente... Sempre que a gente vai falar de humor em algum lugar, pergunta, pelo menos pra mim, sobre a história do politicamente correto. É um inferno. O politicamente correto atrapalha muito o humor e sei lá o quê. Eu falo assim, eu amo o politicamente correto. Por quê? Porque o politicamente correto faz com que você, no nosso caso, no Porta, a gente atire pedra no opressor, que a gente... meus filhos hoje não riem das piadas que eu ria quando eu tinha a idade deles, piada racista na escola, por exemplo. Lógico. Que era, era muito legal. Não é legal. Não tem graça mesmo, e é bom que não achem graça hoje. O que me fode a paciência é a patrulha. Porque às vezes chega alguém patrulhando você e querendo jogar em você um preconceito dela. Ela fala assim, mas por que você botou uma atriz negra? Mas por que não podia ter botado? Entende? É aquela coisa de forçar uma barra para tentar achar uma falha, tentar achar uma vulnerabilidade sua que você não teve às vezes. A pessoa às vezes te enxerga, ela já vai ver com um preconceito armado tentando achar alguma coisa. Mas quem é essa pessoa? Quem é o dono desse dedo em riche que pode chegar para mim e dizer se eu fui ou não, se eu sou ou não sou? A melhor consciência é minha, das pessoas próximas de mim. Por isso que a gente tem no Porta, a gente faz a reunião de roteiro e a gente tem, assim, passa por muita gente. Um roteiro que eu escrevo, ou que o Fábio escreve, além de passar pela reunião de roteiro que tem lá, tem roteirista mulher, tem produtora mulher, tem diretora mulher assistindo, tem gay, tem ateu, tem católico, tem protestante, tem evangélico, tem todo mundo lá vendo. Passa por uma equipe que vai ler esse roteiro também, passa por muita gente. É tipo uma propaganda do Banco do Brasil, que vai passando por um monte de crivo até chegar num... É assim...